um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Ó Cassis querida, que do pensamento não sai. És um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Exposição e pecuária, guardo vivo na memória. 6 de outubro e São Luís estão gravados na história. As guias de chamamé que não esqueço jamais. E o Paraguai, seus encantos da ressaca e do gás. Ó, Cáceres querida, que do pensamento não sai. És um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Olá, muito bom dia a você que nos assiste. Está no ar mais uma edição do seu jornal Aqui Agora. Hoje é quarta-feira, dia 3 de fevereiro de 2021. E estes são os destaques de hoje. A unidade do Sesc Ler deu início a inscrições para o ano letivo de 2021. Marinha do Brasil, por meio da Agência Fluvial, segue oferecendo diversos cursos à população. 300 quilos de maconha foram apreendidos pela Polícia Militar na cidade de Sinop. E ainda, delegado Macário dá sua versão com referência ao desaparecimento de Rubson dos Santos, de 28 anos, após ser espancado brutalmente pela Polícia Militar. E uma mulher recorreu ao Aqui Agora em busca de notícias do seu esposo, que está desaparecido desde a última sexta-feira. Estes são os destaques do Aqui Agora, que já está começando. Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos de estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças. Oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município. E ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos. Conecte-se e viva. Segue Fibras. O papel da Credit Cáceres é te ajudar a manter as finanças em dias, garantindo serviços com tecnologia, qualidade e transparência. E é pensando nisso que estamos disponibilizando nossos telefones para solicitação de consultas. Fazemos seu empréstimo no formato digital. Solicite 99954-9300. WhatsApp 99212-1882. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. A Central da Van faz viagens e encomendas diariamente. Transportes de cargas e passageiros para Cuiabá e Rondonópolis, levando você no seu endereço com segurança. Telefones 3223-0821 ou 99672-7080. Rua Padre Casimiro, 1220, Centro. Já começou o ano de 2021 e a Papelaria Papel Picado tem tudo em materiais escolares, escritório, informática e aviamentos. E você ainda vai encontrar os melhores materiais esportivos da Adidas,
olímpicos e outros. A papelaria Papel Picado fica localizada na General Osório, próximo à TV 10 Calvados. Faça o seu orçamento pelo WhatsApp 99986-4922. Parcelamos as suas compras 3 vezes no cartão sem juros ou desconto especial à vista. Venha economizar e conferir os nossos preços. Papelaria Papel Picado. Liquidação de estoques Bike Cia. Painel completo moto a partir de R$ 82,60. Escapamento modelo original moto a partir de R$ 97,50. Carburador completo moto a partir de R$ 87,99. Fiação elétrica moto completo a partir de R$ 76,99. Kit cilindro motor completo a partir de R$ 126,75. Óleo motor 20W50 a partir de R$ 9,99. Biela moto a partir de R$ 57,99. Estator eletrônico moto a partir de 101,25. Bike Cia, Avenida 7 de Setembro, 1738. Bairro São José, fone 3223-6467 ou 99690-6467. Tá na hora de descobrir as oportunidades para o seu negócio girar. PJ Microempresário e Produtor Rural. Até 18% de desconto. Sem entrada em até 48 vezes. E o seu usado super valorizado. Venda direta do Mani. O melhor pro seu negócio. A Flash Ultragás tem uma super novidade. Agora a Flash Ultragás tem suas unidades móveis, passando todos os dias aí no seu bairro. É isso mesmo, o carro do gás e água está passando todos os dias aí na sua rua, levando até a sua casa toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha, com o menor preço da cidade. Para mais informações ou para fazer o seu pedido, ligue agora 3223-1616, 3223-1616 ou 99999-1616. E estamos de volta com o Aqui Agora desta quarta-feira de muito calor em nossa cidade. A unidade do Sesc Ler de Cáceres deu início às inscrições para o ano letivo de 2021. A partir de amanhã, quinta-feira, irá até o dia 12 deste mês. Veja na reportagem de Rony Garcia. Muito bem, a unidade do Sesc Ler deu início com as inscrições para o ano letivo de 2021. Eu converso com a Monique Celes, que tem informações de que forma que será feita a inscrição. O SESC está retomando com as inscrições, as atividades para o ano letivo de 2021. Daremos início às inscrições agora a partir da quinta-feira e se estende até o dia 12. Então, todos aqueles, né, que se enquadram dentro do nosso programa de comprometimento com a gratuidade devem procurar a unidade, né, com os documentos pessoais, sejam menores de idade, crianças e documentos responsáveis. Agora, quais as atividades que serão feitas as inscrições? Estaremos abertos tanto para as modalidades esportivas como também para a área da educação, né? Então, para as modalidades esportivas, a gente está com vagas abertas para natação de 9 a 15 anos, as turmas de futsal, tanto feminino como masculino, as turmas de APLES, que são atividades psicomotoras, né, para iniciação esportiva, também as atividades da educação, com a educação de jovens e adultos e o projeto Criar Sesc. Bem, o que é necessário para realizarem as matrículas, as inscrições? Os documentos pessoais, né? O CPF, RG, certidão de nascimento da criança e documento responsável. Monique, com relação aos números de vagas ofertadas? Por turma, né, são cerca de 15 vagas a 20, né, por turma. A gente está com bastante turmas abertas, girando em torno de 20 turmas, né, gratuitas. E também temos as modalidades pagas para aqueles que não se enquadram dentro do nosso programa de comprometimento com a gratuidade. Né. Então, quem tem renda maior, né, de 5 a 3 salários mínimos, que não se enquadra nessas turmas pagas, a gente também tem as opções bem acessíveis das turmas que são pagas, né, que a gente está retornando agora com treino funcional e também estamos com novidade para esse ano, né? Que é as turmas de MET Pilates e Pilates também a partir de abril. Qual a previsão para início do ano letivo? Nós iniciaremos, né, as inscrições agora até o dia 12 e vamos iniciar com os trabalhos a partir do dia 1º de março. Bem, já que estamos vivendo o período da pandemia, qual a expectativa em relação aí ao ano letivo 2021 aqui na unidade?
As expectativas, né, são das melhores. A gente trabalha de forma bem positiva para esse ano de 2021, né? Logicamente, tomando todos os cuidados, seguindo todos os protocolos, né? A gente vai iniciar, né, com essas atividades de forma remota, conforme nos é permitido através dos decretos, né? Então, a gente vai trabalhando, dando continuidade de todo o trabalho que o SESC oferece. Estamos de volta e vamos direto para o MT Cap com o meu amigo Rogério. Boa tarde, Rogério. Fique à vontade. Boa tarde, Mauro. Boa tarde, Cáceres. Boa tarde, região oeste de Mato Grosso. Estamos aqui para falar de MT Cap. No próximo sorteio do MT Cap, no dia 7 de fevereiro, edição especial dupla chance. Você concorre duas vezes com o mesmo MT Cap. E no quarto prêmio, nada mais nada menos que três carrões para você. Uma picape Strada, uma Fiat Toro e uma Toyota Hilux, que podem parar de uma vez só na sua garagem. Mais R$10 mil em dinheiro no primeiro prêmio, R$10 mil no segundo prêmio e R$10 mil no terceiro prêmio. Mais 10 giros premiados com o valor de R$2 mil cada. E você concorre a toda essa bolada com apenas vintão e ajuda a paz de nossa cidade. Então corra em um dos nossos pontos de vendas ou ligue ou mande uma mensagem no WhatsApp do nosso serviço de entrega delivery no telefone 999597408 e entregaremos o seu MT Cap na sua casa. Corra e garanta já o seu MT Cap. E você está desempregado precisando trabalhar? Venha trabalhar com o MT Cap. Ligue pra gente no telefone 999597408. 999597408. E venha ganhar dinheiro com o MT Cap. E vamos mandando um abraço para os nossos patrocinadores em Cáceres. Um abraço pro Adelson da Cáceres Pizza Delivery, a melhor pizza de Cáceres, no telefone 99635-1857. E Starcel, assistência técnica especializada em smartphones, busca e leva o seu celular no telefone 99911-6661. Lembrando a você que no próximo sorteio do MT Cap, no dia 7 de fevereiro, o MT Cap vem com edição especial dupla chance. Você concorre duas vezes com o mesmo MT Cap. E no quarto prêmio, nada mais nada menos que três caminhonetes para você. Uma Fiat Strada, uma Fiat Toro e uma Toyota Hilux. É isso mesmo, no quarto prêmio, três caminhonetes para você. Uma Fiat Strada, uma Fiat Toro e uma Toyota Hilux. É muita caminhonete, gente, que podem parar de uma vez só na sua garagem. Mais R$10 mil em dinheiro no primeiro prêmio, R$10 mil em dinheiro no segundo prêmio e R$10 mil em dinheiro no terceiro prêmio. Mais 10 giros premiados com o valor de R$2 mil cada. E você concorre a toda essa bolada com apenas vintão e ajuda a Pai de Cáceres. Então ligue pra gente que entregaremos aí na sua casa no telefone 99597408. Corra e garanta já o seu MT Cap. A sua sorte chegou, a hora é agora. Corra e garanta o seu MT Cap. É o MT Cap há 8 anos realizando sonhos. Solta o VT. Você prefere a nova Strada, um Fiat Toro ou uma Toyota Hilux? No MT Cap você leva os três, tudo de uma vez. Dia 7 o MT Cap vai sortear a nova Strada, mais um Fiat Toro, mais uma Toyota Hilux, tudo no quarto prêmio. Edição especial dupla chance, só R$20 e você ajuda a Rapaz Brasil. Ainda tem R$30 mil nos três primeiros prêmios e 10 prêmios de R$2 mil nos giros. No quarto prêmio tem a nova Strada, mais um Fiat Toro, mais uma Toyota Hilux. MT Cap e Rapaz Brasil, realizando o seu sonho. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em laboratórios, farmácias, médicos e em vários comércios da cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça mais informações através do telefone 3223-3592. Multivida Assistencial e Parque dos IPs, sempre pensando em você e toda a sua família.
E a Odonto Pop é a clínica popular do povo. Vamos conferir. Seu sorriso é o seu cartão postal. Você já deve ter ouvido essa frase. Então venha para o Odonto Pop e passe pelos profissionais altamente qualificados na Odonto Pop. E você pode ter a certeza do que você procura, você vai encontrar lá. Realizamos restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel. Prótese total e aparelho fixo e removível. Temos sala de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. O Odonto Pop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial. Então venha e faça o seu orçamento na Odonto Pop, a clínica especializada do povo. A partir do dia 18 de fevereiro, a Secretaria de Estado de Educação, SEDUC, inicia as entregas dos kits de alimentação escolar para todos os alunos matriculados nas escolas da rede estadual, como uma das exigências é a matrícula estar confirmada. Os pais ou responsáveis devem procurar a unidade escolar para saber se seu filho teve a matrícula renovada ou aguarda a renovação. A SEDUC entende que se trata de um período de pandemia e como a alimentação escolar é essencial para o aprendizado do aluno, o secretário Alan Porto solicitou prioridades na entrega dos kits para as famílias. De acordo com o coordenador de alimentação escolar, Sloan Maia, o kit de alimentação escolar terá um valor médio de R$ 100, com diversos itens. A organização e distribuição será novamente descentralizada. As unidades escolares serão responsáveis pela organização e distribuição aos pais. As equipes gestoras das escolas farão o agendamento seguindo as normas de biossegurança. A fonte é a SEDUC de Mato Grosso. Marinha do Brasil, por meio da agência Fluvial, segue oferecendo diversos cursos à população. Confira a reportagem. A Marinha, por meio da agência Fluvial, segue oferecendo diversos cursos à nossa população. Sobre esse assunto, começa agora o capitão Stanislau Geraldo Carvalho, que é o comandante aqui da agência Fluvial. Capitão, começa a inscrição aí para o curso de marinheiro auxiliar. Isso, agora no dia 4 de fevereiro serão abertas as inscrições. Essa inscrição vai do dia 4 ao dia 18. Para fazer a inscrição, a pessoa liga para a agência e faz o agendamento. O telefone é o 3223-1416 ou 3223-2722. Esse curso é destinado para pessoas com escolaridade até o sexto ano. Então, aquelas pessoas que estiverem interessadas em fazer o curso pela Marinha e ser inseridas aí no mercado de trabalho após 15 dias de curso, e o curso está previsto começar em 4 de abril, então, lá para o dia 20, 25, essa pessoa já está habilitada aí para o mercado de trabalho aquaviário aqui na nossa cidade. Então, o curso é ofertado tanto para homens como para mulheres. Sim, é para homem e para mulher. Ele tem uma taxa de inscrição que é paga uma GRU de R$ 8,00. E aquelas pessoas que se interessarem, façam contato com a agência, agendem o seu atendimento. Agora, é importante destacar também que a Marinha segue oferecendo diversos cursos qualificados aí para a população, né? Sim, esse daí é um deles, né? Nesse caso particularmente, nós teremos 15 vagas. Do decorrer do ano, dependendo de como evoluir a situação da pandemia, né, a gente vai abrir mais cursos, cada um dentro da sua época devida. Esse ano serão muitos cursos ofertados aqui por parte da agência Fluvial. A expectativa é essa, né, mas a gente está sujeito aí também ao distanciamento social, à situação do Covid, então a gente não pode começar a divulgar sem poder saber se vamos honrar ou não. Capitão, agora esse curso de marinheiro auxiliar, as inscrições ele é por forma de agendamento? Sim, a pessoa liga no 3223-1416 ou no 3223-2722, agenda sua presença aqui na agência e ela vai receber todas as orientações.
E a Credicasters informa a todos os seus clientes que está trabalhando no sistema home office para atendê-los. A Credicasters libera o seu empréstimo no formato digital, sem precisar você sair de casa. Vamos conferir. Olá, a Credicasters tem uma super novidade para você que é aposentado ou pensionista do INSS. Estava aguardando aprovar 5% de margem do salário. Pois é, o governo aprovou 5% da margem para você utilizar como empréstimo consignado. E você sabe o que isso quer dizer? Que a Credicasters tem crédito consignado para você, aposentado e pensionista, com as menores taxas de juros do mercado. A Credicasters garante o melhor atendimento, agilidade e confiança. E as novidades não param por aí. Para você que é servidor público estadual, o governo também liberou 5% da margem do seu salário para você utilizar como crédito consignado. O que você está esperando? Venha para a Credicasters ou então ligue em um destes telefones que estão aparecendo aqui e tenha o seu crédito consignado com as menores, mas são as menores taxas de juros do mercado. Empréstimo consignado com as menores taxas de juros do mercado é com a Credicasters. São duas lojas aqui em Cáceres, na Avenida Talhamares e na Praça Barão do Rio Branco. O que você está esperando? Venha para a Credicasters hoje mesmo. Credicasters, dinheiro fácil, fácil. Veja a seguir. 300 quilos de maconha foram apreendidos pela Polícia Militar na cidade de Sinop. E uma mulher recorreu ao Aqui Agora em busca de notícias do seu marido, que está desaparecido desde a última sexta-feira, após uma abordagem violenta por parte da Polícia Militar no bairro Jardim das Oliveiras. Em instantes, não saia daí. Quer combustível de qualidade com muita praticidade? Venha para o Posto Sarita. Contamos com uma completa distribuidora de bebidas, conveniência e restaurante. E servindo no almoço, marmitex, pratos executivos, de segunda a quinta-feira. Na sexta-feira temos buffet com peixes e no sábado uma deliciosa feijoada. Todas as noites temos lanches, porções e pratos executivos. Tudo isso no centro da cidade, bem pertinho de você. Atendemos também pelo delivery, através do telefone 999-14-5073 ou 3223-1662. Promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Selador balde com 16 litros, apenas R$ 64,90. Tinta balde, 16 litros, várias cores, R$ 69,99. Tinta Premium, 18 litros, várias cores, por R$ 171,00. Massa PVA caixa com 20 quilos, apenas R$ 33,90. Massa PVA com 15 quilos, por apenas R$ 19,90. Tinta Cobertex, 18 litros, várias cores, por R$ 214,90. Na Lopes você encontra uma variedade de madeira como caibro, vigas, ripão e tábuas. Material para acabamento em até 7 vezes sem juros em todos os cartões. Construcard em até 48 vezes, CDC Banco do Brasil, Pronaf Banco do Brasil em até 48 vezes. Venha para Lopes você também. Venha! A Central da Van faz viagens e encomendas diariamente. Transportes de cargas e passageiros para Cuiabá e Rondonópolis, levando você no seu endereço com segurança. Telefones 3223-0821 ou 99672-7080. Rua Padre Casimiro, 1220, Centro. O papel da Credicasters é te ajudar a manter as finanças em dias, garantindo serviços com tecnologia, qualidade e transparência. E é pensando nisso que estamos disponibilizando nossos telefones para solicitação de consultas. Fazemos seu empréstimo no formato digital. Solicite
99954-9300. WhatsApp 99212-1882. Você aí que gosta de jogar videogame, mas está cansado dos mesmos jogos? Na Start Games você tem um espaço gamer, com ambiente climatizado e confortável para você curtir os jogos de PlayStation, Xbox, fliperama, com jogos retrô para relembrarmos a infância e muitos outros. Não perca tempo, venha se divertir com a gente. Start Games, a diversão começa aqui. Temos também serviços de Xerox, impressão e scanner. Estamos localizados na Avenida Tancredo Neves, Coab Nova. Você prefere a Nova Estrada, um Fiat Toro ou uma Toyota Hilux? No MT Cap você leva os três, tudo de uma vez. Dia 7 o MT Cap vai sortear a Nova Estrada, mais um Fiat Toro, mais uma Toyota Hilux, tudo no quarto prêmio. Edição especial do Flash Chance, só R$20 e você ajuda a Rapaz Brasil. Ainda tem 30 mil nos três primeiros prêmios e 10 prêmios de R$2.000 nos giros. No quarto prêmio tem a Nova Estrada, mais um Fiat Toro, mais uma Toyota Hilux. MT Cap e Rapaz Brasil, realizando o seu sonho. A Jubileu Motos estará com uma ótima promoção para renovar todo o seu estoque. Todo aqui com 25% de desconto à vista. Vamos conferir. Temos vestidos, vestidos plus sizes, blusinhas, blusas plus size, baby look e camisete feminina. Temos lingerie, roupas para academia, roupas infantil, infanto-juvenil. É mega liquidação de estoque na Jubileu Modas. Roupa da sua estação com até 25% de desconto à vista. Estamos localizados na Rua das Andorinhas, número 49, no bairro Cidade Alta. Jubileu Modas, porque vestir bem faz toda a diferença. Meio-dia e 15 agora, estamos de volta com o Aqui Agora desta quarta-feira. 300 quilos de maconha foram apreendidos pela Polícia Militar na cidade de Sinop. Dois suspeitos foram presos e ambos já têm passagem pela polícia pelo mesmo crime. Acompanhe a reportagem. De 300 quilos de maconha. Esta foi a droga apreendida durante a noite pela Polícia Militar de Sinop, que após receber uma denúncia anônima, foi até uma casa no bairro Jardim Moarama, aqui em Sinop, onde encontrou dois suspeitos de traficarem o entorpecente. Nesta residência, os policiais encontraram cerca de 50 quilos desta droga. O material foi apreendido e trazido à delegacia juntamente com os suspeitos, que têm cerca de 30 anos de idade. A PM também informou que eles já têm passagens pela polícia pelo crime de tráfico de entorpecentes. Um deles, inclusive, usava tornozeleira eletrônica no momento da prisão. Após entrevista com os suspeitos, a polícia conseguiu descobrir que havia mais entorpecente, só que em outro endereço, em uma casa localizada na comunidade Águas Claras, aqui em Sinop também. Foram até o local e encontraram mais de 200 quilos da mesma substância. Graças a esse trabalho de inteligência da Agência Regional de Inteligência, nós conseguimos então deter esses dois indivíduos, fazer uma apreensão aí de aproximadamente 300 quilos de maconha. E retirando essa quantidade de droga de circulação, dando um prejuízo a essa facção criminosa, aproximadamente R$800.000. No primeiro local, a gente tinha uma quantidade de aproximadamente 50 quilos. E no outro local, que era uma chácara, nós tivemos ali então uma apreensão de aproximadamente 250 quilos, aí, totalizando 300 quilos de maconha. Ambos têm passagem por tráfico de drogas. Um desses indivíduos aí, o mais velho, aí, já é amplamente conhecido da Polícia Militar, ficou preso aí durante 7 anos por tráfico de drogas, saiu recentemente e agora foi preso de novo. Esse daí ele é mais um braço direito do cara que é o dono de Sinop, né? Que seria esse indivíduo aí que seria o chefe, que é quem traz essa droga. Então esse cara aí é um braço direito. Suspeitos, a gente tinha recebido informação, né, que um desses suspeitos era o responsável, tinha uma hierarquia alta dentro dessa organização criminosa e ele era o responsável então por
pegar essa droga que ficava escondida nessa chácara e distribuir para indivíduos que também possuíam uma hierarquia alta, e esses indivíduos então iam redistribuir essa droga em pequenas quantidades para as bocas de fumo. Sendo assim, a polícia apreendeu em uma mesma ocorrência cerca de 300 quilos de maconha. O material foi apreendido e trazido à delegacia de Sinop. E os suspeitos agora ficam à disposição mais uma vez da justiça. E você quer preparar aquela carne deliciosa, de boa qualidade? Vá à Casa de Carnes Pantanal, que está com várias promoções para você. Vamos conferir. Vai preparar aquele churrasco delicioso com as melhores carnes da cidade e com preços baixos que cabem no seu bolso? Vá à Casa de Carnes Pantanal, que está com super promoção. Vamos conferir. Coxa e sobrecoxa, 1 quilo, R$ 6,99. Filé de peito de frango, R$ 10,99. Coxinha da asa, 1 quilo, R$ 10,99. Linguiça toscana para churrasco, 1 quilo, R$ 14,99. Pernil de porco, 1 quilo, R$ 13,99. Frango semi-caipira, a peça, R$ 17,99. Carne moída da promoção, 1 quilo, R$ 8,99. Carne de segunda, 1 quilo, R$ 22,99. Costela bovina dianteira, 1 quilo, R$ 12,99. Banha de porco, R$ 14,99. Peixe pacu inteiro, 1 quilo, R$ 14,99. Refrigerante de 2 litros, R$ 4,99. Promoções na Casa de Carnes Pantanal, tem todos os dias. Rua Joaquim Murtinho, Cavalhada 3, fone 3222-1886. O senhor Paulo e os funcionários aguardam a sua visita. Lembrando que chegou queijo caipira na Casa de Carnes Pantanal, a peça por apenas R$ 14,99. Não vá perder. E você, quer ficar ainda mais linda, mais elegante? Então corra para o Salão Mais Você, que tem as melhores profissionais para melhor lhe atender. Vamos conferir. Esse recado vai para as mulheres antenadas. Veja tudo que o Salão Mais Você tem para te oferecer. Segue aí. Para agendamentos, vocês já sabem, né? Entre em contato conosco por esse WhatsApp. E o endereço é Rua Sepultuba, esquina com o antigo Hospital Santa Lúcia. Salão Mais Você, a beleza mais perto de você. Um homem de 25 anos, preso durante as investigações da Delegacia Especializada de Roubos e Furtos DERF de Rondonópolis, foi mantido em cárcere e torturado durante 15 dias por membros de uma facção criminosa. Posteriormente, foi obrigado a lançar drogas dentro da penitenciária Major Eldo de Sá, Correia, Mata Grande, por ter habilidade com drones. Durante a ação, 4 pessoas foram presas e um adolescente de 16 anos apreendido. Todos são acusados de integrar uma organização criminosa e também cometer outros crimes como cárcere privado, tortura e tráfico de drogas. Conforme a apuração policial, um dos suspeitos, presos de 25 anos, apresentava sinais claros de tortura. De acordo com a investigação, ele permaneceu por um período de aproximadamente 15 dias em cárcere privado em uma casa no Jardim Paiaguás, sendo espancado porque faria parte de um grupo rival. Ele também teria sido coagido a colaborar com os criminosos rivais porque sabia operar drones. O grupo da tortura era composto 3 adultos e um adolescente. A fonte é do Olhar Direto. E uma mulher recorreu ao Aqui Agora em busca de notícias do seu esposo, que está desaparecido desde a última sexta-feira, ali da rua União, no bairro Jardim das Oliveiras. Segundo a senhora, seu marido foi espancado brutalmente pela polícia militar dentro da sua residência e foi levado desmaiado pela polícia.
Confira na reportagem de Rony Garcia. Muito bem, a senhora Sidney, que está aqui ao meu lado, ela recorreu ao programa aqui agora para fazer uma denúncia quanto ao sumiço de seu esposo na última sexta-feira após uma abordagem policial por policiais do GAP aqui em nossa cidade. Dona Sidney, a senhora já recorreu todos os cantos da cidade, até agora não tem informação nenhuma com relação aí ao paradeiro do seu esposo. Não, não tem informação nenhuma, ninguém fala nada, falei com o doutor Wilson agora se ele tem alguma informação. Desapareceu, ninguém sabe de nada. Simplesmente o GAP invadiu minha casa, bateu muito nele, levaram ele desmaiado, que os vizinhos tudo viram. Uhum. E agora não tem boletim de ocorrência, não tem nada, ninguém sabe, ninguém fala nada. Foi sexta-feira, por base das 11 horas, 11 e meia que entraram. E até agora eu não tenho resposta nenhuma, nada. Ontem eu fiz um protesto em frente à Polícia Militar, não sei se vocês estão sabendo, uhum, pedindo uma resposta do coronel, porque eu estive conversando com ele e ele me disse que eles são responsáveis pelo GAT, que é o GAT de dentro da Polícia Militar. E eu pedi para ele que eu quero uma resposta, eu quero saber onde que ele está. Eu não sei se ele está vivo, se ele está morto, eu já não estou nem dormindo mais, tanto pensando nisso. Nossa, é uma perturbação nela que só Deus mesmo me dá, assim, que eu não sei mais o que fazer. Eu já corri para tudo quanto é lado, a minha advogada também já. Não está, eu recebo informação que ele está no cadeião, ele falou que já mandou verificar, que não tem como, ele está lá, que não tem cabimento dele estar lá dentro do cadeião. Eu não sei, eu fico sem saber o que fazer, não tenho para onde correr mais. Eu já não sei mais o que fazer já. Eu tenho hora, eu penso que ele está morto, eu peço para Deus me ajudar, que eu quero encontrar ele vivo. Se Deus quiser, ele vai estar vivo. Eu quero que ele esteja vivo. A única coisa que eu quero é que o coronel, pelo amor de Deus, me dê uma resposta. Onde ele está, se ele fez alguma coisa, se ele tivesse levado ele para a cadeia, porque se eu souber que ele está lá dentro, tá bom. A única coisa que eu quero saber é onde que ele está, como que ele está. É isso que eu quero saber, eu quero uma resposta. O que fizeram com ele? O que fizeram com ele? Onde ele está? É isso que eu quero saber. É só isso que eu quero saber. Eu não quero saber de policial, não quero saber mais de nada. Eu quero saber se ele está preso, se ele está bem, como é que ele está, onde colocaram ele. Aonde, gente? Aonde? Como 4 dias hoje, 5 dias hoje, sem nenhuma resposta. Sem nenhuma resposta. A polícia não dá resposta. Não sabe. Como não vai saber se a polícia militar que teve lá, que carregou ele, levaram. O Rony, foi uma covardia tão grande, que fizeram com ele, bateram muito nele. Ele já saiu desmaiado de dentro de casa. E qual foi o motivo? Eles não falam motivo, não sabem motivo, porque, na verdade, nem B.O. eles fizeram. Se tivesse um motivo, assim, foi preso com droga, roubou, matou, uhum, que nem o delegado falou, trouxesse para o SIS, que fizesse o boletim de ocorrência, levasse ele preso. É o procedimento esse aí da polícia, não é? Então, eles não têm direito de pegar e bater e matar, que eu não sei, para mim, que já mataram ele, que eu não vou mais encontrar ele, que eu não sei mais aonde ele está, eu estou desesperada. Eu me dei muito, me dei uma resposta, me fala onde ele está, eu não aguento mais ficar desse jeito, cara. Eu sou tão covarde que fizeram essa covardia com ele. Qual o nome do seu esposo? Me chama Rubens Sofaria dos Santos. Porque sua família toda sofre, os filhos também? Todo mundo está sofrendo, a mãe dele tem nem como sair de casa mais. Ela falou para mim, até eu choro todos os dias, não tenho o que fazer, eu não sei o que fazer, já procurou tudo quanto é lado também, não sabe, ninguém sabe, é incrível que ninguém sabe, a pessoa desapareceu e ninguém sabe para onde que foi, ninguém sabe, ninguém fala nada, é isso, é o problema. Gente, como que a polícia tirar uma pessoa de dentro da sua casa e ninguém vai saber para onde que foi, para onde que levou? Não é justo isso, gente, não é justo, tem que fazer justiça, a polícia não pode fazer isso, o direito deles é prender e levar para a cadeia, esse é o profissão deles, esse é que eles têm que fazer, gente. Agora, para que ficar com essa covardia? Eu, falando com a escrivã, falei assim, gente, simplesmente, se ele está na cadeia, por que não fala? Por que não diz onde que ele está? O que estão fazendo com ele? O que vão fazer com ele? Eu só quero saber onde ele está.
onde ele está, onde levaram ele, o que fizeram com ele, só isso que eu quero saber, pelo amor de Deus, é isso que eu quero saber. Mediante a situação, a senhora já registrou um boletim aqui no SISC? Já registrei boletim, já fiz o BO, já dei depoimento, tudo já que tive que ser feito eu já fiz. Quer saborear uma deliciosa pizza sem sair de casa? Ligue na Telepizza e peça a sua. Vamos conferir. Pizza todo mundo sabe fazer, mas a gostosa mesmo só da Telepizza. Ligue e peça a sua. Temos vários sabores de pizzas. Informamos que agora servimos churrasco com self-service à vontade. Brinquedos para as crianças. Tudo isso com o melhor preço da cidade. Fazemos entrega de pizzas e espetos. Ligue 99699-4040 ou 99967-7061. Telepizza. Você vai ver a seguir a versão do delegado com referência ao desaparecimento de Robson dos Santos desde a última sexta-feira. Em instantes, não saia daí. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugene e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na rua Tapagem, número 416, Centro. Nada é mais importante que a sua saúde. A Farma Fórmula é uma farmácia magistral. Suas formulações são personalizadas e com total segurança. Encomende as fórmulas que deixam seu dia a dia melhor. Preparamos formulações sob medida para as mais diversas necessidades. Seu medicamento ou suplemento de uso contínuo terminou? Conte com a gente para garantir a continuidade de seus tratamentos que não podem parar. Trabalhamos também com medicamentos naturais. Farma Fórmula. Com a gente, todo cuidado personalizado é muito. Rua da Tapagem, Centro, fone 3223-0201. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Santo Antônio Segurança Eletrônica. Proteja sua empresa, loja ou residência, inibindo possíveis ações de infratores. Tudo com monitoramento em tempo real. Fechaduras elétricas, automatizador para portões, cercas elétricas, concertina, alarmes, câmeras, interfones com instalação e manutenção própria. Invista na segurança do seu patrimônio. Santo Antônio Segurança Eletrônica. 3224-1375, 99985-7900 ou 99637-6686. Vai construir ou reformar e quer economizar? A Construir Materiais para Construção tem tudo do piso ao teto. Temos materiais hidráulicos, ferragens, tintas, madeiras e muito mais. Construir Materiais para Construção. Fica localizado na Avenida Tancredo Neves, número 1092, bairro Cavalhada.
Telefone 3222-1972. Está na hora de descobrir as oportunidades para o seu negócio girar. PJ Microempresário e Produtor Rural. Até 18% de desconto. Sem entrada em até 48 vezes. E o seu usado super valorizado. Venda direta do Mani. O melhor para o seu negócio. O delegado Dr. Macário dá sua versão com referência ao desaparecimento de Rubson dos Santos, de 28 anos, após ser espancado brutalmente pela Polícia Militar em sua residência ali na Rua União, no bairro Jardim das Oliveiras. Acompanhe a reportagem. Bem, sobre o caso do Rubson dos Santos, de 28 anos, eu converso agora com o delegado Dr. Miguel Macário. Doutor, o suspeito foi preso, deu entrada aqui no SISC na última semana, e acabou saindo, sendo liberado após o pagamento de uma fiança. Exatamente. A Polícia Militar conduziu o Rubson para cá, né, na noite da quinta-feira, porque ele foi pego com um carro, em tese, furtado ou roubado, foi trazido para o SISC, né, feito todo o procedimento, arbitrado fiança, ele pagou a fiança e saiu do SISC juntamente com a esposa dele. Inclusive, nós acabamos de ouvi-la, né, e perguntando para ela se dali, daquele momento em diante, ela teria, ele teria ido para algum lugar, ela também não tem conhecimento. Assim, pelo menos agora no momento onde ele poderia estar, mas ele teve essa primeira passagem aqui na quinta-feira e quando foi na sexta-feira foi que se deu o desaparecimento dele. Doutor, agora cabe à Polícia Civil investigar esse caso. Exatamente, tendo conhecimento de um fato desse, dessa gravidade, cabe à Polícia Investigativa, né, iniciar as investigações para tentar desvendar se o fato é um fato criminoso ou não. Como eu acabei de te dizer, ele foi preso em flagrante na quinta-feira e esse fato do desaparecimento dele aconteceu no dia posterior, né, numa sexta-feira. Segundo informações de familiares de um filho dele que estava na casa, a residência teria sido invadida por policiais militares, e segundo essa mesma pessoa, parece que ele tinha sofrido espancamento, ele não soube explicar muito bem, até porque ele foi retirado do local e foi mantido fora da casa. E minutos depois, ou algum tempo depois, ele foi retirado dali, né, pela própria polícia, por um camburão da Polícia Militar. E dali até o momento ninguém tem o conhecimento, ninguém sabe do paradeiro dele. Mas a função da polícia judiciária, das polícias judiciárias são essa, é fazer a investigação. Ter conhecimento de um fato criminoso e sair a campo para tentar encontrar o possível, né, se houve o autor do delito. Doutora, até porque a família pede por justiça. Exato, independe de quem seja, né, a pessoa desaparecer numa circunstância dessa, né, e a gente tem que dar uma resposta, a polícia tem que trabalhar, prioriza esses casos, né, a gente tem tanto trabalho, tem tanta coisa para fazer, mas esse é um dos casos que a gente tem que ir para cima e tentar desvendar ele o mais rápido possível. Provavelmente dentro de pouco tempo a gente já tem assim, resultados iniciais do que poderia ter acontecido com o Robson. Bem, um caso bastante complicado, doutor. Agora, começar por onde aí as linhas de investigação? Pois é, inicialmente a gente ouve todas as pessoas que estavam ali, que presenciaram, e tem muitas, entendeu? Nós intimamos essas pessoas para serem ouvidas, e todas as outras que foram mencionadas, inclusive a Polícia Militar, será ouvida, eles serão ouvidas. A nossa equipe de reportagem procurou o comando da Polícia Militar, no caso o Coronel Danilo Segovia. No momento, não quiseram se manifestar quanto ao caso e será aberta uma sindicância para apurar os fatos.
Bom, e chegou a hora dos alôs, né? Deixa eu mandar alô aqui pro meu... O senhor João Maria. Alô, seu João Maria, aí no bairro da Cavalhada, que está todos os dias nos acompanhando. Obrigado, seu João. Obrigado pelo carinho aí de sempre. Continue nos acompanhando, tá bom? Também outro alôzão pro meu amigo, o senhor Arlindo e a dona Francisca, que todos os dias nos acompanha também aqui. Grande abraço para esse casal que eu amo muito. Abraço, seu Arlindo. Obrigado pelo carinho, tá? Outro alô também vai para a Marlene, lá no bairro Vila Mariana, que todos os dias acompanha o Aqui Agora. Obrigado a você, o Marlene, toda a sua família e continue nos acompanhando, tá bom? Abraço de verdade para você. Deixa eu mandar também abraços aqui para os aniversariantes. Olha só, os irmãos gêmeos estão de aniversário hoje, o José Cosme e o Luiz Damião. Ele é subtenente da Polícia Militar, recebe os parabéns das esposas, filhos, irmãos e também da mamãe e de todos os familiares. Parabéns então ao Luiz Damião pelo seu aniversário e o José Cosme também são da Polícia Militar. Parabéns José Cosme e Luiz Damião, muita saúde, muita paz para vocês e feliz aniversário de verdade, tá bom? E também para o meu amigo João Farinha, que todos os dias nos acompanha, né, João? Juntamente com a sua esposa auxiliadora, que todos os dias está lá ligadinho na gente aqui. Muito obrigado de verdade, tá, João? E o Aqui Agora dessa quarta-feira vai ficando por aqui, mas voltará amanhã no mesmo horário, se der. Continue com a programação nacional do SBT. Uma boa tarde a todos e até amanhã. Cassis querida, que do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai. Exposição e pecuária, guardo vivo na memória, 6 de outubro e São Luís estão gravados na história. As guias de chamamé que não esqueço jamais, meu Paraguai, seus encantos da ressaca e do cais. Cáceres querida, que do pensamento não sai, és um pedaço da minha vida, ó princesinha do Paraguai.